Olá, queridos. Estamos no mês de setembro. O mês de setembro é marcado pela campanha de conscientização ao suicídio, o Setembro Amarelo. Nós precisamos falar mais sobre esse assunto em todos os lugares, na igreja, no trabalho, nas escolas, nas faculdades, aonde a gente estiver. Nós precisamos falar sobre o suicídio porque tem acontecido muito. E aí, a palavra do Senhor, ele vem nos dizer: você, se você está pensando em tirar sua vida, se você se encontra em depressão, angustiado, chateado com inúmeras coisas, pensando que ninguém se importa com você, o livro de Isaías, no versículo 41, 10, diz assim, Não temas, porque eu sou contigo. Não te assombres, porque eu sou teu Deus. Eu te fortaleço e te ajudo e te sustento com a destra da minha justiça é então, o que eu quero te dizer e o que Isaías está querendo te dizer que Deus é contigo você não está sozinho você pode achar que está sozinho mas tem um Deus maravilhoso e grandioso que se importa com você e que quer o seu bem não desista beleza desistir não é uma opção nós precisamos viver nós que precisamos de vida e nós precisamos estar com Deus para que a nossa vida tenha sentido beleza que Deus te abençoe querido um abraço